E aí, clã, Sheldon aqui de novo, a gente tá voltando com Luna Knights, Touhou Luna Knights, na verdade. Metroidvania é sensacional, lançado aí no fevereiro de 2019, pra PC, por enquanto. E o que mais? É inspirado aí numa série de jogos Bullet Hell, aqueles jogos de nave, navezinha sensacional com milhões de partículas voando para todos os lados. E vamos lá. Também tem um anime inspirado neste jogo e as skills dela, tipo essa que lembra muito o Zawaro do Jojo. Mas vamos lá, o que que a gente fez? No último episódio a gente derrotou a bruxa, né? Abrimos essa área rosa aí bastante, né? Boa parte. E a gente tem que ir pra aquela área cinza ali no cantinho direito. Talvez eu dê um zoom, talvez não. Vamos pular direto pra lá, né? Muito bem, a gente chegou aqui num save muito próximo da área que a gente tem que ir. Nessa escadaria. E vamos indo. A gente não vai parar pra matar muitos inimigos assim que não tem a menor necessidade. Beleza, aqui já tem os primeiros inimigos. Primeiro inimigo diferente aqui na área é essa. Parece chupacabra. Era bastante rápido. Tem muitos, se movimenta muito rápido mesmo. Mas é tranquilo, parando o tempo é tudo muito fácil. Já temos um save, uma vidinha. Vocês não tem nem a necessidade de sacrificar nada. Tem uma área de teleporte, fica mais fácil se mover pelo mapa. A gente não vai fazer isso agora. Os inimigos voltam também de área em área. Ixi. Mas é assim, é mais fácil. Ah, minha nossa. O sol passando. Pra direita aqui. Às vezes ela pula, às vezes não. Não sei se é ela ou ele também, esse bicho. Primeiro inimigo aqui dessa área, outro inimigo diferente, este guardinha. Soldadinho de soldadinho infernal. Talvez a gente esteja indo pro lado errado. Eu digo, talvez não, com certeza estamos indo pro lado errado. A gente tem que ir pra cá. Muito bem. Sempre é bom recolher as facas. Aqui a gente encontra essas plataformas, esses objetos que só se mexem quando você para o tempo. Tem os em rosa que eles não são atingidos por nada. Ixi. Deixa eu carregar um pouquinho, não custa nada. Feito. Esses guardinhas, eles têm essas notas musicais não dão dano, mas elas não permite que a gente carregue aí o nosso relógio, né? A gente vai ter que descer. Só ignora. Vixe, não foi uma boa, hein? Vamos matar uns bichos. Só vamos correr. Certo. Uma área meio complicada. Não podemos parar o tempo, senão esses bichinhos se movem, né? Bem... Ah, que burrice.
Avançamos mais uma área. Aqui tem esses Frankenstein e também tem uma faca aqui parada no ar. Que é o item que a gente precisava. Grip Knife. A gente pode parar do tempo. Faca as facas e a gente pula na faca. Muito legal. Tem uma área aqui pra direita. É só um save, só pra gente, caso não morra aí na volta, não perca tudo. Vai encurtar um pouquinho, a gente vai voltar lá pra área inicial, diretão. Opa, tomamos, não tem problema. Ok, vamos dar uma certa atenção aqui pra essa área, fica um pouco mais complicado do que parece. Certo, tá um pouco enjoado essa área, viu? Na hora de voltar. Aqui é uma tensão aí um pouco maior. Vamos aguardar um pouquinho, carregar aí o relógio, que a gente está contaminado. Agora a gente consegue escalar áreas mais altas, mais facilidade. Mas por que que aqui em cima não tem nada? Aí que você se engana. Uma área secreta aí com... Muito legal quando estoura o Frankenstein aí. A gente pega um item que aumenta o nosso tempo de relógio aí. Vai ver que ele carrega um pouquinho mais rápido. Vamos tentar descer aqui sem parar o tempo. Perfeito. A gente teve que parar o tempo um instantinho, né? Não tem mais nenhuma área secreta pra cá, vamos pro outro lado. Espadinhas. Subimos de nível. Vamos pra cá agora. Espera um pouquinho a nuvem subir. A coisa fica bem melhor. Muito bem. Tá, aqui é uma área um pouco enjoada, então para o tempo e sai correndo. Todos os cavaleiros se mexem, se mexem. Só tem que matar esses soldadinhos no meio. 1 bilhão de Frankenstein. Excelente. A animação é muito legal. E nos encontramos novamente, humano. Itori, novamente. Você está sempre trabalhando duro, coletando joias. Estive pensando por um tempo, o que você planeja fazer com todas as joias? Essas joias são MP cristalizado. Possuindo eles, vai aumentar os seus poderes. Ah, espera um segundo. É a primeira vez que eu ouço isso. Hã? O quê? Realmente? Talvez esqueci de te dizer. Você pode checar o tipo de poder que uma joia tem na tela de shopping. Certo. Mas se eu tenho joias que aumentam os meus poderes, não seria melhor eu não vendê-las? Não, é melhor vender e comprar itens. Só melhora seus poderes por um tempo.
Eu acho que você só quer fazer negócios. Não, você está errada. De qualquer forma, eu apreciaria se você me vendesse muitas joias. Ou seja, ela quer as joias para ficar forte. E talvez aí estar aí mais para frente. Vou saber. Mas um telefone, estamos indo para o caminho certo. Eu nem me interesso em saber aí o que as joias fazem ou não, porque ela é muito forte já. O negócio de parar o tempo é muito apelativo. Opa, mais um cartão. Agora você tem thousands. Milhares de adagas. Atire 1000 adagas com custo de 40. Testar? Eu ainda não tinha testado. Thousand of daggers. É, a gente consegue escolher os itens aqui em cima? Eu ainda não tinha usado nada. E aí você usa com essa. Olha que beleza. E a descarga ao fundo. Só coletando tudo. Desacerto, é real? Muito rápido esse bicho mesmo. Muito bem. Uma armadilha, é água, então não posso parar o tempo. Eu acho muito legal o jeito que ela anda, as animações são muito bonitas. Tá, tudo é verde, então só se move quando a gente para o tempo. A gente acabou morrendo algumas vezes por burrice, né? Sempre. Área nova, muitos Frankensteins. Usamos as milhares de adagas com os Frankensteins e deu super certo. Vou tirar de longe aqui, da outra vez a gente tomou um desacerto bem aqui. Tá com cara que eu tenho que parar o tempo. Muito bom. Ixi, agora. Muito bem. Isso aqui é um forte indício. Opa. Olá. Essa é a voz de Akio. O que está de errado? O que está errado? Uma poderosa bruxa está te esperando além deste ponto. Talvez seja difícil com seus poderes selados, mas não desista. Não se preocupe, eu já posso lidar com o poder do tempo. Você talvez não pare, não seja capaz de parar o tempo, mas você pode deixá-lo devagar. Se você usar bem, pode ganhar. Escute o que estou dizendo, já posso usar meu poder de parar o tempo. Pergunto que está de errado. Você não precisa me agradecer, isso é tudo que eu posso fazer. Hã? Quê? Olá? Akio, por que você está conversando tão estranho? Nenhuma razão em particular, estou cansado e estava descansando. Algo está errado. Eu me pergunto o que aconteceu. Tudo bem, a gente teve esse diálogo aí que não esperava. E aí, agora que o bicho pega, viu? Tá aí a bruxinha. Bibliotecária, pelo jeito. Sakuya, você chegou mais cedo que pensei.
Como pensei, Miss Patchouli está aqui. Como está? Está se divertindo? Eu acho. Miss Patchouli, você criou esse mundo? Foi um pedido usual de Remy. Se não existe, faça. A donzela do templo vermelho e branco fica chateada se a gente tenta fazer algo no Gensokyo. Então a gente criou um espaço separado. Eu acho que desde que ficou muito pacífico, o Remy precisa de algum... sei lá... algo excitante, sei lá. Se você tivesse dito desde o começo, eu teria brincado, sei lá, as coisas. Tá? É complicado esse diálogo, né? Não tem graça se nós te dissermos. O elemento surpresa que faz isso... excitante, pronto, excitante. É verdade, mas eu também tenho planos. O egoísmo de Remy sempre aparece subitamente. Você está certo. De qualquer jeito, nós estamos aqui, então nós temos que nos divertir. Eu não me importo, mas sua saúde está bem? Nada a se preocupar. Hoje é um bom dia. Eu vou mostrar um pouco dos meus verdadeiros poderes mágicos. Olha só que legal. É um pouco tenso, viu? Aquele negócio lá, né? Ixi, eu mandei mal, hein? Tira batendo um pouquinho. Milhares de adagas. O ruim desse poder é que você fica meio parado, né? Vixe. Não tem nada a se preocupar, só ficar embaixo dela. Eu não vejo bem como que ela recupera HP, mas a gente acaba recuperando aos pouquinhos, viu? Usando um pouquinho, sem gastar muito MP. É um pouco complicado. Pegou. Vamos nos afastar, ele tem esse ataque de esses raios. Muito bem! Que tal agora? Ok, a coisa vai complicar mais ainda, que bom. Tomamos. Aqui é a hora de carregar o bagulho. Nossa, não tem fim, não tem fim no ataque dela. Nossa. Atacar ela um pouco que o nosso MP tá no máximo, né? Adaga nela. Adaga nela. Tudo bem, eu acho. Apesar de tantas pancadas que a gente tomou. Conseguimos, agora é a hora de carregar o MP. Passando bem pertinho. Ixi, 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 ixi. Não tem problema, deu tudo certo. Apesar de a gente tomar tanto dano. Eu tô guardando aí só pra...
que a gente der uma pancada boa nela. Uma vez, né? Aqui, era isso que eu queria. A minha asma. Quando eu menos precisava, né? Ataque de asma, né? Me desculpe, sem pensar eu, sei lá, deu tudo. Coffee, coffee. Não se desculpe, foi divertido. Sou surpreso, você pode usar seus poderes. Nós deveríamos ter o selado. Você quebrou o selo por força? Sim, graças a uma... Graças a uma guria, tá ótimo. Pessoalmente eu não gostaria de depender de ferramentas, mas... Hã? Remy deixou um personagem muito útil pra você. Não, não é isso. Minha intuição estava certa. Eu tenho um sentimento ruim. Eu tenho um sentimento ruim, então eu fiz chover. Quê? Acho que tem só uma expressão. Vamos pular isso aí e fingir que ela não falou nada. Miss Patchouli? Ah, nada, não é nada. De qualquer maneira, você ganhou e pode continuar. Eu conseguirei ver a Lady Remilia em breve? Sim, ela está esperando por você na torre do relógio. Apenas passando daqui. Diz que Remy está... Já que nós estamos falando de Remy, eu estou certo que ela está se coçando para jogar com você. Brincar com você. Depois de Miss Patchouli, eu não posso deixar a Lady Remilia esperar. Oh, Miss Patchouli, por favor, vá para casa e descanse. Mansão Scarlet Devil primeiro, a verdadeira. Muito bem, ela saiu aí da nossa realidade alternativa. Como pensei, Miss Patchouli que criou este mundo. A próxima é a Lady Remilia. Finalmente. Eu tenho que me apressar para escapar desse mundo, Lady Remilia, o quão antes. Muito bem. Vamos pra cá para ver o que que tem. Ah, tem uma chave verde. Agora podemos abrir todas as chaves verdes. Todas as portas, não as chaves, nossa. Tá ótimo. Bem legal o cenário. Bom, é isso aí. Eu não vou explorar muito mais que isso, porque o vídeo já deve estar longo. Então a gente vai ficando por aqui. Gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos. Estamos fazendo aí Touhou Luna Nights completo. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo. Viva a amizade!